Fala galera, como é que vocês estão? Tudo bem? JKP na área, chegando hoje com um videozinho. É tempo que eu não apareci no canal. Vou conversar um pouquinho com vocês. Já que vocês viram aí, né? Vocês viram aí qual é que é o título? Piscou? É Natal. Piscou é final de ano. Isso aí, né, galerinha? Hoje, quarta-feira, né? Mais precisamente, 1º de dezembro. Estamos adentrando ao nosso último mês do ano, né, de um ano que, assim como foi o ano passado, um ano bem atípico, né, claro, as coisas, graças a Deus, vem voltando ao normal, né, claro, ainda não é aquela coisa, né, mas graças a Deus as coisas estão voltando, né. Esse ano, desde a volta, né, muito graças a Deus, a gente nem imaginava, né, que ia ter tanto show, né, que a gente ia estar tão requisitado, graças a Deus, né. E tava vendo, né, a gente tem agenda já para fevereiro, né, fevereiro já tem várias coisas marcadas, dezembro tudo lotado, janeiro também. Se eu não me engano, a gente tem uma data em janeiro, se é que eu não me engano. Não tenho 100% de certeza ainda sobre isso, né? Mas se eu não me engano, sim, é uma só que falta ainda para completar o ano, né? E já tá nos preparativos aí, né? Preparativozinho aí de... Opa! Aí o seu barzito aí, papai, né? Vamos ajeitar aqui, aí ó, melhorar, né? Já estamos nos preparativos aí do final do ano, né? Show da virada, né? Como já falamos em outros vídeos aí também, esse ano, graças a Deus, fomos contemplados aí, né? Eu diria, né? De tocar a virada do ano em Carlos Barbosa, né? Um show que a gente já vinha, ó, há muito tempo querendo fazer, né? E por ser nossa cidade aí também, né, nossa cidade base, eu costumo dizer que Carlos Barbosa e Garibaldi são nossas duas cidades, né? Já tivemos a oportunidade de, no ano de 2019, né, fazer a virada em Garibaldi e deu super certo. Foi uma primeira vez a virada borbulhante. É, e deu muito legal mesmo, sabe? E esse ano faremos na cidade de Carlos Barbosa. É, para quem conhece, sabe que Carlos Barbosa, a virada é monstruosa demais, né? Normalmente, se a gente pega num dia bonito, né, num dia assim que tá lotado, cara, 10 mil pessoas é pouco, eu acho, sabe? É pouco. Que vai ter numa virada de ano, sendo que faz 2 anos que não tem nada, né? Entende? Então esse ano, e ainda ter a oportunidade de fazer, cara, matou a pau mesmo, né? Hoje tô voltando de Bento Gonçalves, né? Nas quartas-feiras eu trabalho em Bento, então daí hoje até deu para sair um pouco mais cedo, né? Mas normalmente eu volto entre 9 e 9:30 da noite, né, para casa. Hoje deu para sair um pouquinho mais cedo aí por um imprevisto que deu aí com o pessoalzinho aí, né? Mas já praticamente encerrando aí o dia de hoje, né? Essa semana vai ser uma semana bem puxadinha para nós, pro grupo, né? A gente tem 4 shows esse final de semana, né? Começando na sexta-feira, né, com Cá Pra Nós e Vinícius Slag do Sareto, Garibaldi. Temos também o sábado, temos 2 shows, uma festa particular no Imbarão, sábado de tarde. Depois, sábado à noite, temos o Delay Encantado, na cidade de Encantado, né? E domingo,
estaremos na cidade de Passo Fundo, né? Mais precisamente no Laje Pub, também, que é um lugar que a gente nunca foi, e pelos vídeos e tudo mais, assim, são bem legais mesmo. Já tivemos a oportunidade de tocar em Passo Fundo, no Fábrica, né? Outro lugar espetacular, esse também, pelo que a gente viu, é muito bacana, então a gente tá bem empolgado aí para fazer essa gig aí, né, no final de semana de 4 shows. Eu ainda tenho uma coisinha a mais. No sábado à noite, às 7 horas, eu toco com o pessoal do grupo de choro Atraente, no Natal Borbulhante, né, a partir das 7 horas na Praça das Rosas, aqui no centro de Garibaldi. E é isso aí. Tá bom, galerinha? Um grande abraço, né? Só passando pra conversar um pouquinho com vocês. É tempo que eu não passava por aqui, né? Mas o Chico tá metendo a mão aí, metendo lenha, né, nos vídeos aí. Tá bom, galera? Já tô chegando em Gariba aqui agora, né? Mais precisamente na altura do posto do avião. E já mais um minutinho, dois aí, já tô chegando na entrada de Gariba aí. Tá bom, galera? Não se esqueçam de, como a gente sempre fala, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixem aquele like, né? Se vocês tiverem alguma sugestão de vídeo também, deixem nos comentários aqui embaixo, né? Não deixem de seguir a gente nas redes sociais, grupo_KPN, né, no Instagram, tem Facebook também, cá pra nós, né, de toda a nossa gurizada aí, tanto eu, o Chico, o Léo, o David, toda a gurizada aí, né, entre em contato com nós lá, precisar de mais alguma coisa, alguma data, tiver alguma festa que vocês queiram fazer com o grupo aí, né, só prender o grito. Tá bom, gurizada? Um grande abraço, desculpe o ângulo aí, né, mas ficou um ângulo bom aí pra, né, para deixar, não precisar ficar segurando o celular na mão. Tá bom, galera? Aquele abraço, seguimos em frente, até o próximo vídeo, valeu e tchau!